Ora, muito boa noite a todos os que nos estão a acompanhar. Sejam bem-vindos a mais um webinar. Hoje vamos falar sobre a saúde mental em tempo de pandemia. Connosco temos a psicóloga doutora Cassiana Tavares, que eu passo já a agradecer por ter disponibilizado este tempo para estar aqui a falar connosco sobre este tema. Obrigada, é um prazer estar a conversar convosco esta noite e espero eu também responder a questões e que possa ser um tempo útil, acima de tudo. Eu ia começar se calhar pela pergunta que muitos utentes, digamos assim, acredito que lhe têm feito, que é estar fechado em casa, muitos deles há um ano, e saírem só para coisas básicas como fazer as compras ou ir ao médico. Como é que se consegue lidar com esta parte de ter que estar ali fechado e mentalmente ter essa noção, mas haver aqui um equilíbrio? A sua pergunta fez-me recuar uns anos e eu visitei um sítio que muito, muito doloroso de se visitar. Eu visitei a fábrica de Schindler e vi uma réplica do que seria um esconderijo de uma família judia naquela época. Claro que eu estou aqui a levar-nos para um cenário de guerra. A guerra que, se calhar, na nossa memória, daquilo que nós aprendemos, nos causa mais horrores por tudo aquilo que envolveu. Mas eu lembro-me de olhar para aquele, e sei que nós não estamos num cenário igual, mas eu lembro-me de olhar para aquele quarto tão pequenino e imaginar como é que é possível uma família estar aqui escondida durante tanto tempo. E longe de imaginar que um dia nós estaríamos escondidos em casa. Impossível de comparar os cenários, claro que sim. O conforto que nós temos, apesar de não termos a mesma liberdade normal a que estamos habituados, com uma liberdade diferente, não é? Com acesso à tecnologia, a diversão, a maioria das pessoas, todos os parênteses, nem toda a gente está a viver este tempo assim, mas realmente isto tira-nos da nossa normalidade, afeta o nosso bem-estar e para conseguirmos viver isto, e eu não quero mesmo agarrar-me à ideia de sobreviver, porque nós estamos muito acima disto, viver isto, temos que criar novos hábitos. E se durante um tempo eles pareciam até engraçados, divertidos, pintávamos arco-íris, porque iam ser umas semanas, não é? Se calhar até ao verão isto passava tudo, em 2020, e agora percebemos que os efeitos desta pandemia vão nos acompanhar, muito provavelmente, até meados de 2022, se não um bocadinho mais, e isso implica que nós tínhamos que aprender a viver a partir da nossa casa, o que nos desafia muitíssimo, claro que está, mas eu acho que também ao propósito desta conversa, é possível. Tem-se notado claramente que com tudo isto da pandemia, as pessoas cada vez têm mais stress, mais ansiedade. O aumento dos ansiolíticos também é devido a isso. E eu não quero aqui, de maneira alguma, fazer uma consulta, digamos assim, obviamente. Mas o que lhe ia perguntar era que maneiras é que a doutora Cassiana recomendaria, digamos assim, àquelas pessoas que se agarraram muito ao passado, ou seja, eu tinha um trabalho, agora já não tenho, eu tinha uma vida social, agora tive que deixar essa vida social, e que, digamos, fecharam-se assim no seu casulo. Sua pergunta é muito pertinente e traz-nos para diferentes respostas. Eu vou trazer algumas hipóteses e para quem está connosco hoje, pode agarrá-las todas, pode agarrar a que lhe for mais conveniente. A primeira, mais elementar, é uma coisa que temos estado a apelar.
procurar criar uma rotina de vida agora, no presente. Como disse muito bem, há pessoas que, a nós, quando vivemos um momento assim, podemos olhar para o que perdemos ou para o que tínhamos, ou ficar na expectativa do que virá. É bom manter a esperança e ter expectativa de que vamos voltar a ter uma vida provavelmente diferente da que tínhamos, até pelas marcas que ficaram, mas nós vamos voltar a ter uma vida, então essa esperança tem que estar aqui. Mas para atuar, nós precisamos. Olha, vou ter uma visita, está a ver? Uma das grandes questões. Tu queres participar, Jorge? Eu acho que vou ser ajudada. E vais ter que dizer boa noite. Então, se entraste neste programa, queres dizer boa noite ao Telmo? Sim? Olá, boa noite. Este é o senhor Jorge. Eu vou ter mesmo que pedir que tu vás com a Isabel porque eu estou a fazer um trabalho, pode ser? Podes levá-lo? Obrigada. Olha, por exemplo, estratégias de sobrevivência em teletrabalho. Mas nós estávamos a falar entre o passado, não é, e o futuro. Portanto, estar ancorado àquilo que é o nosso presente agora e encontrar uma rotina que nos sirva, não é? Porque nós podemos ficar desligados e quando estamos mais em baixo podemos perder horários, dormir mais tempo do que era normal, ficar no tal casulo, perder a esperança, e as rotinas podem salvar-nos. Um horário para acordar, um horário para fazer as refeições, um horário para procurar trabalho, se for caso disso, um horário para ir para o trabalho. Outra coisa, outra hipótese é estarmos ligados, e há vários grupos. Estarmos ligados à família, estarmos ligados a amigos. Às vezes vivemos, eu sei que o Telmo está num sítio muito diferente daquele em que eu estou, não é? Eu estou no distrito de Lisboa. Às vezes a solidão deve ter formatos diferentes, aí e aqui. Aqui temos muitas vezes pessoas mais jovens a experimentarem já a solidão, porque vieram para o distrito para trabalhar e por isso vivem num apartamento onde não conhecem outros, e muitas vezes a única ligação que têm é ao seu trabalho, à sua equipa, e é fundamental permanecer com essas ligações. Depois, uma outra coisa que eu acho muito importante, apesar de mantermos as rotinas, não negarmos a realidade do que estamos a viver, encontrarmos um espaço para sentirmos as nossas dores, não para ficarmos ali, não é? Mas é importante não escondermos o que estamos a sentir. E daí a importância do grupo, do nosso grupo de pessoas com quem podemos desabafar, falar. Quando não temos isso, tão presente, muitas vezes podemos usar a escrita. Podemos, inclusive, quando estamos com essa necessidade de procurar terapia, eu acho importante dizer que, apesar de eu ser psicóloga, não acredito que todos temos que passar por um processo, que temos que buscar ajuda. Há muitos recursos, muitas vezes na comunidade, há pessoas que estão ligados a grupos de voluntariado que agora começam a retomar outra vez, e isto é uma coisa muito importante. Existem algumas ideias para nós encontrarmos algum equilíbrio neste momento de desequilíbrio que vivemos. Há uma pergunta que eu vou ter que lhe fazer, que não diria incomodativa, mas que era. Agora temos muito aquela lógica de quando vimos uma imagem, seja no jornal, seja na própria televisão, de um ajuntamento. Por mais pequeno que ele seja, temos tendência a criticar isso. Isso deve-se, e pergunto-lhe enquanto psicóloga, deve-se também à questão de estarmos fechados em casa, sentirmos aquela necessidade de, já que não posso falar com alguém, vou criticar os outros? Ou acha que é mesmo algo que as pessoas dizem porque é aquilo mesmo que sentem? Vamos pôr algumas cartas em cima da mesa. Isto
Os psicólogos vêm sempre com hipóteses, não é? Nunca com uma única resposta. Uma coisa que eu acho que nos marcou muito foi e é os autocuidados durante este tempo, não é? E eu hoje estava a escutar, fui buscar uma das minhas filhas à escola e estava a escutar um pai a dizer: Eu não te disse que tu tinhas que deixar tirar a máscara só dentro do carro, fora do carro, não. Então nós estamos muito mais vigilantes do nosso comportamento e do comportamento dos outros. Depois temos o fenómeno das redes sociais, que tem imensas vantagens. Aqui estamos nós, não é? À distância, a fazer esta conversa. Outras pessoas do outro lado, que eu não sei quem são, e estamos aqui conectados de repente, mas que também nos defendem, e nos libertam para dar com muita facilidade as nossas opiniões e até passar alguns limites. E depois é muito recorrente nós também falarmos daquilo que está constantemente a ser noticiado. E o que está constantemente a ser noticiado é a pandemia. E ainda hoje eu estava a ver a quantidade de notícias diferentes que dispararam em 15 dias, com as escolas abertas, já vamos ver os números da pandemia. O primeiro-ministro está preocupado com as escolas. Como é que foi a abertura das esplanadas? É disto que se fala. Então é natural que nós, quando formos conversar, não é, também vamos estar aqui com o nosso radar atento, além de que estamos bastante cansados pelo que vivemos, não é? E provavelmente não queremos reviver. Este confinamento foi especialmente longo, numa altura também muito crítica do ano, em que já não é fácil nós estarmos, não é, a lidar com os dias mais cinzentos, e portanto, todas as coisas juntas nos tornam, eu creio, este momento também é muito de polarização, não é? E não é só pela pandemia, mas eu acho que a pandemia foi um acelerador. Eu confesso que tenho o hobby de, por vezes, percorrer as redes sociais para ver as trocas de conversas. E a liberdade tem vindo num crescendo daquilo que dizemos, do que acusamos, normalmente os outros, nunca nós. Eu acho que isto é um problema muito atual, nós vermos muito os outros. E também como houve uma responsabilização muito grande dos portugueses. Parece quase que os portugueses é que levaram a pandemia até onde ela foi, porque não tiveram cuidado. Embora eu saiba que os vírus são oportunistas, os meses de janeiro e de fevereiro são sempre os meses com maior mortalidade. Então nós sabíamos que isto ia acontecer. Era absolutamente inevitável. Que se nós nos anos anteriores tínhamos mortalidade principalmente por outros vírus respiratórios, este, que provavelmente até se percebe cada vez mais que tem efeitos respiratórios, mas será uma outra coisa, não é? Sendo oportunista, também seria nesta altura que iria causar os maiores danos. Isto aqui só um parênteses. Para contextualizar este crescendo de acusação, que eu acho que também o responsabilizar dos portugueses, o puxar as orelhas aos portugueses, também nos torna muito mais hipervigilantes e, normalmente, do comportamento do outro, mais do que do nosso, que é mais fácil olhar para o do outro do que do nosso, não é? Eu sempre tive aqui uma dificuldade, é uma expressão que vou utilizar, para não utilizar, se calhar, uma expressão mais grosseira, mas sempre tive alguma dificuldade em entender um termo que é utilizado pelo governo e pela Direção-Geral de Saúde, que é temos que manter o distanciamento social. Não faria mais sentido dizer temos que manter o distanciamento físico? Faria. Eu sei que houve muitos apelos, inclusive houve colegas da minha área da psicologia e outras e figuras de outras áreas que eu sei que comunicaram com a Direção-Geral de Saúde. Eu, sendo apenas eu, também logo no início, assim que vi o primeiro primeira comunicação, enviei um e-mail exatamente a dizer isso, porque nos traz uma ideia de separação dos outros, que também pode contribuir para aquilo que estávamos a falar antes, mas que nos deixa incrivelmente desligados. E nós somos seres de conexão, de afeto, e distanciamento físico seria claramente uma melhor expressão.
Eu creio que nós temos um caminho a percorrer, temos muitas oportunidades de melhorar a nossa comunicação a nível de governação, e eu creio que nesta pandemia este foi um dos elementos que poderia ter sido melhor para nos ajudar durante este tempo a viver isto com mais tranquilidade e com mais esperança também. E no fundo, também com uma maior adesão às regras. Eu acho que nós estivemos muito bem, somos um país muito grande para aquilo que nós vamos lendo que vai acontecendo noutras geografias da Europa, e esta vivência que estamos a ter agora confirma isso, as coisas são pacíficas, mas ao nível do nosso bem-estar, para os nossos indicadores de saúde mental, uma mensagem mais orientada a ações muito concretas e simples. Eu acho que, acima de tudo, conversas simples que nos ajudassem a entender o que é preciso fazer e também a manter a esperança durante este tempo. Entretanto, temos aqui, isto, o Zoom tem este senão, digamos assim, que é, eu tenho que andar aqui, digamos, a correr, entre aspas, de um lado para o outro, para conseguir ver os comentários. Temos aqui, o Ricardo Bragança Silveira, que diz boa noite, o João Fernandes também, a Sara Catarino diz olá, doutora Cassiana, Olá. o Peter, que é o Pedro, que foi quem me recomendou a doutora Cassiana para eu convidar, porque eu andava aqui à procura de alguém e o Pedro de Fanhões disse-me, que é conhecido É por verdade. Peter Axe, e ele disse-me: olha, eu tenho a pessoa ideal, e então foi ele quem me deu o seu contacto, portanto tenho que lhe agradecer a ele também. Depois temos aqui a Carla Branco que diz boa noite. E o Ricardo Bragança faz aqui uma questão. Como é que a doutora Cassiana acha que será o passo seguinte desta pandemia e se acha que vamos voltar a ser as pessoas de afeto que éramos, antes disto tudo começar? Esse é, eu posso usar a ajuda do público, porque eu estou a aguardar a investigação que está a ser feita. Eu tenho falado isto algumas vezes, a Ordem dos Psicólogos Portugueses criou uma via verde para a investigação, de maneira a que nós possamos entender os efeitos reais, e também há muitas outras instituições da área da saúde que estão a produzir conhecimento, e eu aguardo esse conhecimento. Em outubro do ano passado, deixe-me ver se eu não erro os nomes, a Escola Superior de Saúde Pública de Lisboa, o Instituto Ricardo Jorge, estava a faltar um organismo, a Sociedade Portuguesa de Psiquiatria, fizeram uma investigação e publicação conjunta sobre os indicadores da saúde mental, e o crescimento do mal-estar foi notório, acima de 30% na população geral, sendo as pessoas mais afetadas as mulheres, os jovens e a população que ficou, claro, desempregada também, porque há um desligamento das rotinas habituais, de coisas que nos dão bem-estar, que é uma coisa que tem uma dimensão emocional, psicológica e social, eu poder ter a minha vida em ordem, as minhas contas, as minhas necessidades básicas. Então, neste momento estamos a ver efeitos imediatos, e que, sabendo nós que somos seres resilientes, isto é, que temos capacidade de passar por coisas más, sofrer, adaptarmos e voltar ao normal. A minha esperança é que, sendo nós resilientes, quando a vida começar a ter mais normalidade, nós não nos sentirmos ameaçados naquilo que é mais essencial em nós, não é? Que é a nossa vida, a nossa saúde, o termos subsistência, o podermos levar as crianças à escola sem medo, podermos ver os nossos pais sem medo. Quando isso começar a haver, eu acredito que a maioria de nós vai passar por isto sem danos permanentes, ou seja, nós sofremos dano, é inevitável, mas podemos recuperar, somos resilientes. Um parênteses, daí a importância de nos mantermos bem durante esta altura, de podermos trabalhar no sentido de conservar esta integridade emocional e psicológica, porque vamos precisar dela para agora e para depois. O que eu acho que vai acontecer
não sabendo de todo o curso da doença, o ritmo da vacinação, os eventuais problemas que ainda vai haver com a vacinação, se haverá um passaporte eletrónico ou não, como é que os estados se vão entender na livre circulação de pessoas, o que é que vai acontecer, que isto é impossível de alguém a esta altura prever. Eu acredito que o próximo passo, que eu acho que vai acontecer agora com o verão, é que, à semelhança do que foi o ano passado, vai-se gerar aqui um balão de oxigênio de normalidade. Zonas turísticas vão recuperar provavelmente alguma coisa, não sei até que ponto, mas o ano passado, antes de voltarmos a confinar em novembro, nós estávamos a recuperar, não estávamos bem, mas tínhamos indicadores de um impulso de recuperação, não é? É isso que estávamos a ver. E eu acho que vamos voltar a esse balão, mas tudo vai depender da maneira como a doença se comportar e como os estados reagirem a ela. Eu acho importante, agora estou a falar muito, mas queria só acrescentar uma coisa. Há outras regiões que já passaram por situações como esta, claro que não foi uma pandemia, não foi algo global, foi localizado e aprenderam com ela. Por exemplo, o caso de Taiwan, que tinha tido uma crise anterior e aquilo que funcionou desta vez, e note que entram, eu não sei, eu não queria, isto é um direto e depois dizemos disparados e fica, vai para o ar e fica para sempre, mas eu acho que entravam 400 mil pessoas para trabalhar, circulavam com a região da China. Não quero, espero não estar a dizer uma barbaridade muito grande, mas alguma coisa como isto. E o controle da infecção deveu-se ao facto de ter havido um trabalho conjunto entre o governo, partidos da oposição, a academia, portanto, as universidades, a mídia, e houve um consórcio de trabalho que rapidamente, claro, houve um encerramento das fronteiras, usaram-se as tecnologias para fazer controle da, por exemplo, da temperatura, da circulação das pessoas. Havia uma app, pelo menos uma, que transmitia mensagens às pessoas que funcionavam como âncoras, como nós estamos a trabalhar para que os alimentos se mantenham disponíveis, estamos a investigar. Garantiram que as máscaras não saíam do país e eram vendidas a um preço justo e fixado nas farmácias. E este trabalho conjunto, que é aqui que eu quero agarrar-me, permitiu uma vivência mais. Qual a palavra? Tiveram mais sucesso em lidar com isto. Não sei dizer à data de hoje como é que estão as coisas. Eu, se calhar, agora estou a fugir da pergunta do que eu acho que vai acontecer para aquilo que eu gostaria que acontecesse, que era a capacidade dos diferentes organismos cooperarem, mas não com um monstro de várias cabeças, não termos um monstro mitológico com várias cabeças, mas termos uma cabeça que conseguisse governar este consórcio científico, de mídia, de governação, de política e que agisse a favor dos portugueses. Isso era o próximo passo que eu gostava que acontecesse, porque repare, precisamos de ajudar as empresas a saberem como lidar com as pessoas que estão em teletrabalho, precisamos de ajudar a escola a relacionar-se com os seus colaboradores e com os alunos e com os pais. Temos diferentes áreas em que é preciso pôr mão. Enquanto estamos nesta vida adaptada, que ainda vai, que é o que eu acho que vai haver, não é? Vamos ter aqui um balão, mas provavelmente até 2022, não vamos ter ordem, mesmo que não haja confinamentos tão agressivos como estes, não vamos ter ordem para voltar ao normal, porque pelo menos o teletrabalho vai manter-se assim até ao início do próximo ano. Portanto, o próximo passo, se mandasse eu, haveria este consórcio bem aliado a trabalhar nas diferentes áreas em que é preciso trazer orientação e orientação a partir da realidade. Não nos interessa muito trazer agora conceitos que não se apoiem em evidência. O que é que nós podemos fazer? Ver outros países, o que é que eles já fizeram e o sucesso que tiveram, não é? Em situações anteriores. Ou já em 2020, o que é que correu bem e o que é que nós podemos trazer? Claro que sempre com margem de adaptação, que eu acho que esta é uma palavra crítica. E adaptação não é desnorte.
porque às vezes confundem-se as coisas, confunde-se adaptação com pôr e dispor. Não é disso que eu estou a falar, mas é observar bem a realidade que nós portugueses estamos a viver e a partir dessa realidade ir buscar as melhores práticas para as poder usar. Entretanto, temos aqui sobre a minha pergunta há pouco de criticarmos as notícias que vemos. Temos aqui o João Fernandes que diz que, na opinião dele, as pessoas estão mais habituadas a criticar do que a elogiar. Críticas encontramos por todo o lado e elogios é raro ouvir. De certa forma, ele tem razão no que diz. Depois temos aqui a Sara Catarina que diz: estamos muito focados na pandemia mais do que pensamos. Não sei se a doutora Cassiana concorda com isto. Concordo, embora às vezes eu acho algumas medidas políticas paradoxais, não é? Temos, permita-me aqui um parênteses, alguns projetos de lei, algumas questões que nos estão a preocupar agora, num tempo em que nós devemos estar focados naquilo que é mais essencial para o país, e se calhar a pandemia, estamos muito absorvidos por ela, mas as coisas más. E eu não sou daquelas pessoas que acha que bom que veio a pandemia, que nos veio acalmar. Eu li poemas muito bonitos e eu pensava, eu até acho que sou uma pessoa com esperança, mas eu não estou a ver aqui nenhuma coisa boa a acontecer por causa da pandemia. Mas vamos agora aqui, vou desmontar os meus próprios preconceitos, até pessoalmente, pensando na maneira como eu vivo e, por exemplo, na maneira como organizo o meu trabalho. A pandemia foi má, mas ao mesmo tempo obrigou-me a olhar para as estruturas e a mudar as coisas para poder funcionar agora, mas também a pensar no futuro. E por exemplo, pessoas que são trabalhadores independentes, ou empreendedores que possam estar aí desse lado. Estes tempos foram muito duros, muito difíceis, puseram-nos à prova. Eu lembro-me eu e o meu marido temos uma pequena empresa. E quando vimos o estado de emergência ser decretado e percebemos que íamos para casa, lembro-me de sentar no, no, na minha casa e pensar: ok, e se eu perder a minha casa? Lá está, estou a voltar à Polónia há uns anos, não é? Com o meu bebê, estava a nevar terrivelmente, foi por isso que não tive coragem de ir a Auschwitz com um bebê no, naquele tempo terrível. E eu também achei que estaria frágil demais. Meu filho tinha apenas 3 meses. Para ir a um sítio assim tão intenso emocionalmente, mas aquela visita à fábrica de Schindler foi suficiente para me fazer pensar o que é que seria se me tirassem tudo de repente, não é? E mais uma vez, não é possível comparar uma situação e outra, mas no dia em que nós viemos para casa, sabendo exatamente ao cêntimo quanto dinheiro é que tínhamos na empresa e ao cêntimo quanto é que dinheiro tínhamos na vida pessoal, eu pensei: ora bem, nós somos sete. Eu tenho 5 filhos pequenos. Pensei, mas quem é que nos vai receber? Se isto correr mal, para onde é que nós vamos? Os nossos pais têm sítio para nós na nossa casa, portanto, estes pensamentos. Isso levou-nos a ter planos muito claros de como é que nós iríamos transformar o nosso negócio e a nossa vida pessoal para podermos viver este momento. Por isso, eu acho que também queria deixar este encorajamento barra desafio de furarmos. E nós somos muito bons nisso, não é? Quando nos vemos encostados aos portugueses, encontramos formas novas, não é? Eu tenho conversado com muitas pessoas que têm procurado ajuda psicológica neste momento. A pandemia foi a oportunidade, o pano de fundo para tratar de coisas que se calhar vinham num crescendo e agora está na altura de eu perceber como é que lido com as minhas emoções. Eu realmente sempre fui irritável ou sofria de ansiedade e agora percebo que não quero continuar a estar nesse desequilíbrio, quero encontrar uma nova forma de estar. Então vamos olhar para isto que é muito mau, realmente, mas procurar romper quase com a profecia de desgraça que isto no fundo traz sobre nós, de nos dirigirmos a não só à maneira como vivemos, mas também a maneira como trabalhamos e procurar não viver isto reféns,
porque se vivemos como reféns, vamos quebrar. Mas repensar, por exemplo, falando para quem é profissional, afastarmos um pouco da execução e pensarmos: porque é que eu estou a trabalhar desta maneira? Porque é que estou a fazer neste horário? Há margem para falar com a minha liderança e encontrar uma forma melhor que vai ser até mais rentável, por exemplo, para a empresa, ou que neste momento é a forma de eu conseguir produzir alguma coisa. Portanto, não vivermos isto em automático e reféns, mas procurarmos encontrar formas melhores de viver a situação. Para os mais velhos, e eu não queria deixar de falar, porque há uns dias vi um texto muito bonito do psicólogo Eduardo Sá, que me marcou muito sobre os avós, salvem os avós. No fundo, o isolamento que fazemos para proteger as pessoas mais velhas também é o isolamento que vai deixar marcas. E se há encorajamento que eu queria deixar, era não deixarmos estas pessoas, na sua solidão. Se há coisa que nos deve preocupar agora é estar perto destas pessoas. Se não podemos abraçar, tocar, beijar, entrar dentro de casa, façamo-lo à janela a dizer adeus, com um bolo que fazemos e deixamos na entrada, porque telefonamos, porque escrevemos uma carta, eu não sei, mas nós somos resilientes, peritos em encontrar formas de lidar com o que está mal, porque não vamos conseguir fazer uma revolução e dizer parem o mundo que eu quero fazer diferente, isso não vai acontecer. Portanto, adaptarmos e aproximarmos de quem está sozinho agora, se está no nosso poder fazer isso, é uma mensagem que eu gostava de deixar esta noite. Entretanto, temos, às vezes entram aqui pessoas que eu normalmente deixo o link público. Aqui a Carla é uma delas. Ela costuma dizer que é a penetra dos meus diretos. E eu normalmente agradeço-lhe por ela entrar, por uma simples razão. É que às vezes há sempre aqui uma ou outra pergunta ou uma outra observação que me falha. E ela está cá aí de vez em quando. Tem ali uma pergunta que me falha e consegue fazer. Ela tem entretanto aqui uma pergunta a fazer à doutora Cassiana, e eu ia lhe dar a palavra agora. Olá, Carla. Obrigada, Telmo. Boa noite, doutora Cassiana. Boa noite. Eu escrevi a pergunta, entretanto, Telmo já me tinha provocado para eu entrar, porque há uma questão que a mim me preocupa, enquanto profissional também. Por acaso disse agora uma coisa muito interessante relativamente às entidades patronais e o facto de agilizarmos ou articularmos com a nossa entidade patronal, estarmos em trabalho presencial ou em teletrabalho. Eu estava a meio tempo, entretanto, ontem, assim, ao fim da tarde, meus amigos, a partir da manhã, estamos a trabalhar o tempo inteiro. Eu sou funcionária pública, portanto, trabalho com escolas, ainda não estamos a trabalhar em pleno com escolas, mas a mim há uma questão que me preocupa e eu espero que o pós-pandemia esteja para breve e podermos pôr as coisas assim, seria muito bom sinal. A minha questão é: este pós-pandemia será pior para nós adultos ou para as nossas crianças? Porque para os nossos idosos já percebemos o que é que isto está a ser. Já havia solidão, ela agora é quase total, especialmente para as instituições. Preocupa-me realmente em si próprios. As crianças ultrapassam tudo, mas até que ponto vão não ultrapassar, até que ponto isto vai deixar marcas, porque temos crianças há um ano em isolamento, não é? Que não estão a lidar com os amiguinhos, portanto, isto, a mim, enquanto profissional, causa-me alguma preocupação. Certo, eu entendo e partilho da sua preocupação. Isto é tão variável, porque nós olhamos para os meninos e vemos o perfil deles tão diferente, e provavelmente a maneira como vão viver, isto também vai ser muito diferente. Há crianças, eu tenho conhecimento, que estavam ansiosas por voltar à escola e foi uma maravilha. Outras que estão com fobia social e não querem voltar a estar com meninos. Eu lembro-me no primeiro dia
que fui deixar o meu filho, de ver algumas crianças agarradas aos pais a chorarem, e não eram crianças tão pequeninas, não eram pré-escolares, eram meninos do terceiro e do quarto ano. Portanto, nós vamos ter as mais variadas reações. Vai ficar na história deles, muito provavelmente, assim como ficou na nossa história alguns eventos que lá estou eu a ir buscar a história, mas lembro-me de ouvir falar, ouvir o meu pai a ligar a televisão e dizer: vai, vamos ver agora, vai ser agora, é o fim, vai cair o muro de Berlim e o que é que vai acontecer? E é um mundo novo agora e aconteceu aqui alguma coisa. Claro que era um bom motivo, era alegria diferente, mas o que eu quero dizer é que isto vai ser integrado na nossa vivência e na vivência das nossas crianças. É inevitável. Vai depender muito do perfil de cada uma, do apoio que nós temos, daquilo que nós conseguimos também fazer dentro da dinâmica da escola. Eu acho que isto vai ter muita importância. Se calhar, eu não sou especializada em crianças, acho que é importante dizer isto, eu trabalho com jovens e adultos, mas numa lógica de desenvolvimento, não é? De entendimento do que é a pessoa humana, em cada fase nós temos, digamos, preocupações diferentes, objetivos de desenvolvimento diferentes, temos períodos críticos, coisas que são fundamentais não perdermos o comboio. E, portanto, olhando para as questões da aprendizagem, se fosse eu a mandar, apesar delas me preocuparem, não seria aquilo que me preocuparia mais, se calhar as metas curriculares, achar que o futuro deles está comprometido, porque nós sabemos que a nossa carreira, e aqui sim é a minha especialidade, não é? É uma construção que se vai fazendo ao longo da vida e que, continuando a trabalhar com eles, podemos ajudar a desenvolver toda a parte cognitiva e intelectual, mas acho que o parque escolar deveria ser, acima de tudo, um lugar seguro quando eles voltassem à escola. Esta deveria ser uma preocupação fundamental nos professores, no pessoal auxiliar, nas direções, nos diferentes atores. Fazer as crianças sentirem-se que a escola é um lugar onde há afetos, há ligações, onde há segurança, onde elas podem estar. Isto seria prioritário. E nós, os responsáveis pelas crianças, ajudá-las nesta fase a falarem sobre isto que aconteceu e dar um significado. Reparem que não é tanto o que nos acontece, mas o significado que nós damos ao que nos acontece. Então, esta coisa que me aconteceu, o que é que eu vou fazer com ela? Não é? Vamos pô-la, vamos poder conversar, vamos poder pôr isto aqui nesta história, não é? As histórias ajudam-nos a integrar. Foi uma coisa que todos vivemos. Nos aconteceu, que nós estamos a lutar para superar e nós vamos voltar à escola. E as crianças são super atentas. Quando nós, pais, ou avós, ou cuidadores, ou educadores, fazemos as nossas conversas, as crianças estão a ouvir tudo. E se nós não tivermos uma conversa adequada para elas, ou porque lhes escondemos, elas preenchem os espaços em falta, com a história delas, que pode não ser a melhor. Se contamos em excesso, pois às vezes estamos a trazer preocupações que são desadequadas à idade. É terrível para uma criança estar a ouvir o dia inteiro quantos mortos é que houve da Covid, quantas vítimas é que houve da Covid, não é? É muito importante esta vivência da pandemia ser integrada com uma história, principalmente com uma história que traga a necessidade de trabalhar para a superar. E que mantenha na perspectiva das crianças a esperança. E nós devíamos ter a mesma bondade uns com os outros, nós os adultos, porque estamos a viver um momento muito exigente, em que a nossa linguagem habitual de objetivos e de resultados, se calhar foi posta um bocadinho, foi relativizada, não é? De repente nós tivemos os bancos, imaginem só, a darem moratórias, quem é que alguma vez imaginou que semelhante coisa fosse possível, não é? Houve empresas a cederem tecnologia pelo bem, não é? Da saúde, empresas que normalmente fazem o quê? Escondem a sua tecnologia e a retêm, a partilharem-na para se conseguir encontrar. E nós estamos num momento em que, ao contrário daquilo que falávamos no início do criticismo, da hipervigilância do outro, de ver o erro do outro, muitas vezes fechando os olhos ao nosso próprio erro. Este exercício de bondade e de solidariedade uns para com os outros, inclusive no ambiente de trabalho, seria a postura fundamental que nós deveríamos conseguir ter.
Entretanto, eu aproveito que aqui o Pedro faz uma pergunta, que é se a doutora Cassiana acha que nos devemos desligar um pouco das notícias. Eu recomendo, e não sou eu, a Ordem dos Psicólogos Portugueses compilou uma série de informação que está disponível na página sobre como viver este momento, e consultarmos as notícias uma a duas vezes ao dia. Essencialmente para nos mantermos informados naquelas que são as diretrizes, porque é através desta maneira que a governação vai falar connosco, não é? Com comunicações, e as notícias são importantes. Para nos mantermos ligados à atualidade, às recomendações, mas se nós consumirmos em excesso, é difícil manter a esperança se 24/7 fizermos uma coleção de tudo o que de mau está a passar-se, até porque a dada altura aquilo entra em repeat, não é? E portanto, nós vamos é acrescentando pormenores e revivendo e revivendo o que não é saudável para nós, por isso, claramente. Quando eu digo isto, eu falo em todos os meios, porque de repente estamos numa conversa com alguém numa rede social ou a seguir alguma coisa e lá aparece outra notícia. Se calhar é importante concentrar. Ou eu leio as notícias, ou eu vejo o boletim noticioso do almoço ou do jantar e eu creio que é suficiente para nos dar espaço para esquecer, para sonhar, para nos concentrarmos no presente e no que estamos a fazer agora e não ficarmos a ruminar, que é uma forma muito ardilosa que a nossa mente tem de nos dar a sensação de que estamos a resolver problemas, ficarmos a pensar repetidamente sobre eles. Na verdade, não resolvemos o problema, acrescentamos ansiedade a esse problema só. E vamos olhando para ele cada vez com maior preocupação e mais desgastados. Entretanto, a Carla, antes de eu fazer esta pergunta, tinha ligado o microfone. Não sei se ela queria dizer mais alguma coisa. Acho que até perdemos agora pela internet. Sim, já volto. Não. Sim. Estão a ouvir, estão? Sim. Sim. Era isso. Entretanto, eu também perdi um bocadinho. Eu estava a ouvir muito mal no início. A internet está muito, muito má. Eu também vou desligar. Vou ficar agora só ouvir-vos. Realmente estou com muitas dificuldades em estar presente, porque realmente isto falha. Vou continuar a assistir. Ok. Obrigada. Carla, foi um prazer Obrigada. falar consigo. Igualmente. Obrigada. Entretanto, eu, antes de passar a uma outra pergunta que temos aqui nos comentários, eu acho que tenho que lhe fazer esta pergunta. Eu sou uma pessoa ligada muito à cultura, independentemente de restauração e tudo o resto, que obviamente todos temos que trabalhar e que ganhar para conseguirmos sobreviver, mas fará sentido abrir alguns espaços que não são essenciais, digamos assim, e continuar a manter, por exemplo, um teatro que é seguro, fechado? Agora está-me a colocar aqui num sítio difícil, porque do ponto de vista da epidemiologia, eu não tenho como responder-lhe essa pergunta. Acredito que há coisas que eu não consigo entender e acho que sobre as minhas dúvidas posso falar sem colocar em xeque as pessoas que tomam decisões e que vamos esperar e acreditar que elas são tomadas com base em evidência, num raciocínio, numa intenção, mas, por exemplo, temos, além da cultura, temos o desporto fechado, não é? Eu fico a pensar num campo de golfe, quais são os riscos que nós temos em ter as pessoas, nem que fosse a darem voltas separadas por quilómetros, não é? Isto para pegarem desportos assim ao ar livre, não é? Para trazer um exemplo. Eu penso que
se foram tomadas decisões, muito provavelmente, como é que eu ia dizer? Não é por precaução, é por excesso, parece-me, para vermos o que é que acontece, não é? E vai-se fazendo isto progressivamente. Eu, o ano passado, eu sou do Porto. E visitei a cidade do Porto e fui a uma. A cidade do Porto, não, fui a uma. Fui a São Mamé de Infesta, que pertence a Matosinhos, na verdade. E havia uma feira medieval em frente ao mosteiro de Lessa do Balio, e naquele ano não se realizou, e realizou-se um espetáculo, onde havia todas as medidas e mais algumas que se possam imaginar, apesar de ser algo ao ar livre. E todas as medidas de segurança estavam a ser seguidas com um rigor que me deixou surpreendido. E lá está, mais uma vez, eu acho que nos pode eventualmente faltar a experiência também de já ter feito e saber que podemos fazer, podemos abrir um teatro em segurança, ou podemos deixar ir as pessoas ao golfe em segurança, porque sabemos que fazer, se calhar é isto que não acreditamos que fosse possível. Imagino eu que quem governa pode ter pensado, não existem planos feitos, não é? Para tudo. E se deixarmos na mão das pessoas, será que vão fazer? Será que vão cumprir? Eu acho que é agora por medo. Ao contrário, como um exemplo difícil de gerir ainda agora é a questão dos transportes públicos, que apesar de tudo eu não sei se ela é superável, não sei se temos meios para superar neste momento, não é? E estou a falar de veículos suficientes, de meios humanos, de dinheiro, onde nós vamos rapidamente lidar com problemas provavelmente sérios. Portanto, as injustiças e as desigualdades fazem parte destes cenários. Não é? Poderia ser uma guerra, poderíamos estar a falar de uma crise económica, que também no fundo estamos, porque são os efeitos, mas a pandemia trouxe as desigualdades à luz do dia. Por exemplo, as pessoas que tinham profissões teletrabalháveis, com potencial de serem executadas a partir de casa, foram protegidas. Porquê? Porque são privilegiadas. Não, não, porque as desigualdades nestas situações vêm à luz do dia e criam-se, não é? E portanto, a questão da cultura é uma questão que me preocupa. Por um lado, porque tem uma função muito importante na nossa vida, nos faz sonhar, nos leva para um outro mundo. Eu, esta semana, fui fazer uma visita a uma livraria, a semana passada, aliás, muito feliz por finalmente entrar num espaço assim. E pensei, não, hoje não vou comprar nada, só vou ver, mas não, saí de lá com, claro, livros atrás de mim e estava a ler um romance exatamente porque me enriquece como pessoa, como psicóloga, que me faz ver cenários diferentes. E a cultura, claro, que faz isso na vida das pessoas. Mas se calhar ainda, além desse papel, ainda me preocupa mais, como dizia, de que é que as pessoas vivem, de que é que vivem as pessoas da cultura, de que é que vivem as pessoas da restauração. Mais uma vez, precisamos de respostas tangíveis, não é? Por exemplo, vamos esperar e dar ideias aos nossos governantes. Temos um clima extraordinário no nosso país, por que não direcionar fundos para eventos, trazer os teatros para a rua, trazer a música toda para a rua, trazer o cinema para a rua, trazer tudo para a rua, não é? Visto que temos tempo que o permita e que nos ajude. Se calhar as pessoas não estão à espera de subsídios, estão à espera de formas de poder trabalhar e podemos direcionar os recursos para aí, câmaras municipais, não é? Dirigir os seus fundos para isto, para trazer as pessoas de volta à rua e em segurança, se há dinheiro, se temos uma bazuca, não é? Que pode ser dirigida a algum sítio, vamos para onde ela é preciso. Esta pergunta pode ter parecido um pouco ao lado na conversa, mas eu fiz esta pergunta, e como o Ricardo aqui refere num comentário, fiz esta pergunta porque, de certa forma, seria um meio de estarmos também distraídos e não estarmos a pensar nestas coisas da pandemia, do possível desemprego ou outras coisas do mesmo género que nos possam levar, por exemplo, à depressão, à ansiedade. Entretanto, temos aqui
mais uma pergunta do Ricardo Silveira, que ele pergunta como é que a doutora Cassiana acha que é vista a saúde mental em Portugal e se acha que esta é ainda considerada uma vertente de pouca importância. Eu acho que ainda é vivida de uma forma remediativa e pouco remediativa. Há pessoas que esperam um ano, e isto é comum a qualquer especialidade médica, eu sei. Psicologia não é uma especialidade médica, mas as histórias que nós vamos escutando dos tempos de espera de pessoas que precisam de um acompanhamento para agora e que ele não existe. Entristece-me e, portanto, aqui estaríamos numa perspectiva terapêutica. Porém, a saúde mental, para mim, relaciona-se com a estrutura do país. Me interessar-me-ia muito mais termos condições favoráveis ao trabalho, à educação, à vivência da família, à vivência das relações sociais. A viver num sítio em que eu posso ter esperança e estar bem, em que eu posso ter um horário de trabalho que é compatível com uma vida equilibrada. Nós temos muitas vezes o discurso de temos que pensar bem, e eu falo muitas vezes sobre pensar o trabalho e fazer um trabalho inteligente, e o meu trabalho é ajudar as pessoas com a sua realidade a encontrarem as melhores formas de viver o seu trabalho, não é? Não há uma fórmula mágica que qualquer pessoa agora aplique. Tem que ser sempre a partir da realidade que cada um tem. E repare, podemos estar na mesma empresa e eu e o Telmo não conseguirmos ver o trabalho da mesma maneira para vivermos bem. Portanto, é importante este trabalho existir, e isto para lhe deixar um exemplo de coisas que interferem com a nossa saúde mental e com o nosso bem-estar, que nos fazem ter indicadores muito maus, dos piores da União Europeia, dos piores da OCDE, um dos países mais tristes, e eu fico triste, exatamente por termos esta vivência, que lá está, não pode, nunca podemos olhar para aquilo que acontece na Foz, não é? Temos que ir a montante, temos que ver a maneira como vivemos. Deixa-me dar-lhe um exemplo, falou da cultura. Uma das coisas que mais me deixa desolada é circular nas nossas ruas e ver o estado em que nós deixamos as ruas, não é? Eu tenho uma amiga que está a fazer um doutoramento sobre a importância da arquitetura para o bem-estar, para a vivência da cidade. E as nossas cidades, se calhar, se eu quando vou fazer um passeio, estou-me a lembrar de ter ido o ano passado, no verão, ali em frente à zona do Forte de Cascais e ver aquele passeio, eu morro de inveja, porque vejo, mas isto é impossível, está tudo pintado, tudo arranjado, e depois saímos para outras regiões do distrito e pensamos, mas nós, lá estamos nós, não vou falar dos outros, vamos falar de nós. Nós não cuidamos das nossas ruas, dos nossos espaços comuns, não é? Os parques estão sujos, não são seguros, que são coisas que eu imagino que para estar do outro lado deve estar a pensar, ela não está bem, de certeza, para estar a falar de uma coisa que não é nada essencial. Mas é, porque é a vivência da cidade, não é? É um sítio, por exemplo, vamos dar um passeio, e isto não é agora, não é? Eu tenho a minha filha mais velha, faz 15 anos, em setembro, quando ela nasceu, e eu descobri que não havia passeios em Portugal. Até lá eu não tinha descoberto isso. Mas a primeira vez que tirei a criatura de casa num carrinho, e eu naquela altura não conduzia, tinha que andar 15 minutos até ao metro, para poder ir para onde eu queria, não é? Como menina, era um inferno, porque só passeio, desce passeio, depois o carrinho empanca no passeio. Eu imagino uma pessoa que se mova numa cadeira de rodas, não é? Todas as dificuldades que se enfrenta, e depois vamos falar de desigualdades, de inclusão, todas essas coisas são maravilhosas do ponto de vista ideológico, que é essencialmente o que nós vemos nas redes sociais. Temos muitos ativistas, temos muitas ideologias, muitas coisas que se afirmam e queremos falar de defesa de direitos, mas na prática, aquilo que é estrutural e essencial, não é? Nas nossas
ruas, nas nossas cidades, não está presente e afeta a nossa vivência da cidade. O nosso bem-estar, portanto, a saúde mental, os efeitos que nós estamos a ver têm a ver com uma multiplicidade de fatores, desde a qualidade do trabalho, a qualidade da educação, o acesso que eu tenho à saúde, a possibilidade que eu tenho a uma casa digna. Por exemplo, estamos a ver o que está a acontecer em Almada, em que famílias estão a ser levadas a tribunal por... Eu agora estou se calhar a desviar meu, não é? Do assunto, mas isto é saúde mental, não é? Como é que nós podemos não nos preocupar quando há portugueses que não têm uma casa? Não podemos estar não podemos estar saudáveis mentalmente, não é? Não podemos querer cumprir metas, sejam elas da OCDE, sejam elas da União Europeia, sejam elas do que for, quando aquilo que nos é mais essencial e estrutural não está presente. E eu acredito que se esta combinação de fatores existisse no nosso país, se nós puséssemos mão na estrutura do nosso país, por exemplo, temos dificuldades absurdas em fazer um match entre a qualificação e as profissões. Eu sei que não é um problema exclusivamente português e que a tecnologia e a digitalização apertaram um botão que vai acelerar isto ainda mais nos próximos anos, que é, estamos a formar pessoas, mas nem sabemos quais são as profissões que elas vão poder ter, porque o mercado tem há uma criação e destruição de postos de trabalho com a tecnologia que nos deixa nesta... Não é que vai haver, não é que não vai haver trabalho. O problema não é esse. O problema é fazer o casamento entre o que eu formo e aquilo que eu preciso. E lá está, se eu formo pessoas e o meu mercado não as absorve, eu estou a contribuir o quê? Para tristeza. Claro que sim, o bem-estar não é só eu lidar... Eu posso ajudar as pessoas a sentirem-se bem com as suas emoções, terem bons pensamentos, mas depois elas não têm onde empregar as suas capacidades, não têm onde obter os seus rendimentos, não há felicidade que resista, não é? Eu vou ter que lhe fazer esta questão ainda antes de terminarmos. Acha que, não sei se concorda comigo, mas ainda existe muito aquele estigma de ai, quem vai ao psicólogo é um maluquinho. Nada mais errado que isso. Eu acho que cada vez menos. Eu lembro-me de ter muito bem ensaiada a primeira consulta. De como é que eu vou ligar a uma pessoa e ajudá-la a desbloquear. E nos últimos, se calhar, eu acho que eu atrevo-me a dizer, nos últimos 5 anos, há uma facilidade muito maior em a pessoa chegar e falar. Ainda há algumas pessoas que dizem com natureza, como é natural, aliás, epá, isto falar daquilo que... Isto é muito estranho, ou eu nunca contei isto a ninguém. Mas cada vez menos, cada vez mais, até uma necessidade de falar, de entrar, e há um protocolo, não é? de primeira consulta, e nós estamos a explicar o que é que vai ser, não é? E a pessoa diz, bem, aquilo que me trouxe aqui foi, e eu penso, bem, mas eu ainda não me apresentei, eu ainda não tratamos do contrato psicológico, ainda não expliquei quais são, para que é que serve esta consulta, o que é que nós vamos avaliar, que é para dar a possibilidade à pessoa também de avaliar como é que se sente comigo, se há empatia, que é essencial para podermos estar num processo de consulta psicológica, e portanto, cada vez menos ao estigma. Eu também não gostava que nós agora achássemos, isto é uma coisa que me preocupa muito como psicóloga e como, se posso chamar-me assim, técnica também na área da saúde, é que nós achemos todos que precisamos de um psicólogo, que os pais achem todos que os seus filhos vão a um psicólogo ou que o pediatra tem que dizer se ele pode comer uvas ou pão ou ovos. Nós estamos aqui numa autorregulação tão apertada da nossa vida, e eu não quero ser ofensiva com o que eu vou dizer agora, mas há imensos modelos até de parentalidade, parentalidade consciente, parentalidade positiva, parentalidade. Isto às vezes preocupa-me, porque a nossa vivência é muito dinâmica e há tanta coisa que eu fiz. Olha, eu no outro dia estava a conversar com as minhas 3 filhas à noite e brinquei com elas e disse: ah, mas eu não. Porque uma delas ia fazer uma apresentação, eu disse: olha, quando nós estamos a falar em público,
Muitas vezes temos uma voz mais colocada, fazemos nuances com a voz. Agora, por exemplo, quando eu estou em consulta, eu tenho uma voz de consulta e digo: Olá, Telmo, eu sou a Cassiana Tavares. E comecei a fazer uma voz mais colocada e as três disseram: Mãe, essa voz é assustadora. Porque quando tu falas assim, muito calma e em controle, nós sabemos. Eu penso que fizemos alguma coisa. Eu penso exatamente: O que é que eu fiz? Eu começo logo a tremer. Então agora eu brinco e aproximo-me de uma delas e digo: Sofia, podes vir conversar comigo. E então elas já ficam em pânico, não é? Porque acham. E aquilo agora tornou-se uma enorme diversão para mim, não é? Porque o ir ao psicólogo tinha toda esta carga, não é? Eu cheguei aqui porque começamos a falar sobre isso, mas nós não precisamos todos, porque há coisas que são inconscientes e os meus filhos relacionam-se comigo, sei lá, eu que lhes provocava este efeito, não é? Mas a dada altura na nossa relação isto vai aparecer. Depois tenho uma filha que é super tímida e que está. Tem sido um grande desafio ao longo da vida dela de ajudá-la a vencer isto. Se há uma altura em que, se calhar, profissionalmente ela pode precisar de um coach de comunicação, se calhar pode mais à frente, mas neste momento aquilo não lhe causa sofrimento psicológico. A criatura está bem, está estável, tem amigos, tem que fazer a luta dela, não é? Para sair dentro de si e vencer essas dificuldades. Portanto, o que é importante é quando nós percebemos que o que se passa connosco, e acho que se calhar era importante deixar esta mensagem, nas nossas emoções, está a trazer um desfuncionamento à nossa vida. Se eu deixo de ir a um sítio porque sinto ansiedade, se eu não consigo trabalhar porque a minha mente não para, se eu deixo de falar com os outros porque estou tão triste e tão embaixo, como disse há pouco, estou dentro do meu casulo, aqui são sinais de procura de ajuda. Se eu vejo que o meu filho tem oscilações de apetite, se está com insónias, se está a ser agressivo, irritável, ou de repente começou a deixar de falar, ou está com dificuldades de realização escolar, isto são sinais que nos devem preocupar. Agora, aquelas características que muitas vezes nós temos que ultrapassar e que fazem parte da vivência. Não gostava que nós agora precisássemos de ter um selo, não é? De um psicólogo, de um médico, de alguém, para nos dizer como viver. Nós sabemos viver, e não podemos fazer tudo em consciência, muito pelo contrário, isso era o que nós queríamos, mas muito do nosso trabalho, da nossa vida e da nossa educação dos nossos filhos é principalmente inconsciente, não é? E isso também faz parte da saúde mental. Eu acho que não podia terminar antes de a questionar sobre o seu livro. Em fevereiro lançou um livro chamado A Bíblia da É Carreira. verdade. E a minha questão, sem obviamente lhe pedir que desvende muito, com o objetivo é que as pessoas comprem, o que é que podemos encontrar neste livro e onde é que podemos encontrar o livro? Olha, eu vou mostrar o livro. Eu tinha aqui do lado, não fosse ser preciso ir à minha Bíblia, aqui estava ela. Eu acho que, acima de tudo, eu vou deixar esta mensagem: é um guia prático. Começou com um pedido da editora para escrever um livro para ajudar pessoas que querem deixar de odiar o trabalho, e daqui de um pedido muito, muito arrojado, mas que eu conseguia relacionar isso com aquilo que um psicólogo faz, que é responder a pedidos. E muitas vezes os pedidos abertos são uma coisa. Mas aquele pedido aberto traz muito dentro dele outros objetivos, e a partir daí, usando essa mesma lógica, não é? Para eu passar a gostar então do meu trabalho, de que é que eu preciso? E fomos buscar sete, no fundo, sete ideias-chave, desde as minhas motivações para o trabalho, e isso vai condicionar o quanto eu me entrego, se eu quero ficar, se eu não quero ficar, não é? E eu tenho que saber bem. Nas diferentes fases da minha carreira, o que é que me motiva a estar ali e como é que aquilo está alinhado com a minha vida? Em Portugal, nós não temos muito a carreira. A carreira não é vivida muito intencionalmente. Se calhar, a única vez que vamos fazer um processo, que aí sim, trabalhar com alguém na orientação da carreira faz muito sentido, não é? Vamos no nono ano, fazemos os testes e é tudo o que se calhar fizemos. Depois daí, avançamos para
aprender a fazer um trabalho inteligente, o que é preciso para lidar com as adaptações, não é? Que precisamos ir fazendo ao longo do trabalho. O terceiro capítulo é dedicado à saúde, no geral, como viver bem o trabalho, mas lembrando-nos que viver bem o trabalho também tem a ver com os hábitos de vida saudáveis e o porquê que nós não podemos separar o nosso corpo e dizer que só a mente é que interessa. Dedicamos o quarto capítulo às competências do século XXI. Então, para os próximos 10 anos, o que é que pode ser importante eu ter em atenção que vai acontecer no mercado? Também incluímos as incompetências, aquelas coisas más que acontecem, como mobbing e outras formas de abuso que às vezes acontecem e parece que a única saída é a via legal. É uma das, mas se calhar mais do que isso, é sempre ir a montante, não é? Fazer o bom trabalho para nos proteger destas más dinâmicas. Dedicamos um capítulo ao teletrabalho, que devo dizer que me deu muito trabalho para chegar até dados que fossem importantes para nós e práticas também que pudessem ter alguma relevância para agora e também para os momentos de confinamento. E por último, um capítulo que tem a ver com a integração disto tudo naquilo que é a vivência da carreira ao longo da vida. A carreira vai, nós vamos trabalhar praticamente 50 anos. Portanto, vamos ter que segurar a carreira na mesma medida em que vamos segurando as diferentes fases da nossa vida. E o último capítulo é um convite à integração e a viver com intenção, não é? Apesar de nós não controlarmos tudo e de eu não, este livro não tem uma abordagem Yes We Can, é um livro que eu espero que faça as pessoas ficarem esperançosas e encorajadas a viverem bem o seu trabalho, mas não a partir de uma utopia, porque nós entregamos-nos ao mercado e às vezes o mercado não nos absorve, não é? Eu lembro-me, quando comecei a trabalhar, foi uma tristeza, não havia trabalho para psicólogos, não é? Teve que ser criado, não é? Tive que arregaçar as mangas e encontrar uma forma de me infiltrar, de obrigar o mercado onde é que me aceitam, não é? E fiz muitas coisas diferentes. Fiz trabalho administrativo enquanto fazia algumas consultas e alguma formação. Teve que ser, não é? E isso também faz parte de quem eu sou e da construção da carreira. E outras pessoas terão outros percursos, se calhar muito mais ricos desde o início, sempre na sua área. Mas também procurei viver a carreira em função daquilo que eu tinha conhecimento, que era a ciência e as melhores práticas, adaptá-la muito à vida que eu queria viver. E acho que esta foi uma mensagem que eu também quis que ficasse muito presente no livro, que é: não precisamos de ser dominados, nem devemos ser dominados pelo trabalho se nós não queremos isso. Mas queremos uma vivência do trabalho integrado naquilo que é a nossa vida, a vida que nós gostávamos muito de viver. Mesmo vivendo num país com horários de trabalho extensos, mesmo não tendo tudo a nossa feição, como se diz numa linguagem vulgar, é possível fazer um trabalho que nos realize e em que nós também somos, servimos um propósito no mundo em que estamos inseridos. E isso também nos deve encorajar, não é? Entender como é que o nosso trabalho influencia a vivência da comunidade em que nós estamos. E onde é que podemos adquirir o Ainda bem seu? que faz essa parte, porque eu esqueço-me dessas partes. Olha, eu acho que se for ao continente, vai encontrar, se for às livrarias, vai encontrar online, presencialmente. No outro dia, eu, quando fui exatamente a essa tal livraria, ia para fazer aquela figura, não é? De quem lança o seu primeiro livro e quer vê-lo exposto. E pensei, hoje não vou comprar nada, só vou ver, mas não, tinha que sair de lá com livros. Portanto, está à venda nas livrarias que se conhecem, desde a Bertrand, Medina, Fnac, online. Não sei se posso usar a palavra todas, mas em muitas, e até nas superfícies, nas grandes superfícies, está à venda que eu também já fiz check e está mesmo. Entretanto, temos aqui alguns comentários. Temos aqui a Sara Catarino, a dizer obrigada, Cassiana, real e direta, como sempre. Depois temos aqui o Pedro, a agradecer por esta conversa. O João Fernandes, diz aqui: tenho que fazer já uma avença para um ano de consulta.
Vamos a isso. Não posso dizer isso à nossa gestora de clientes, que ela tem já um arrepio cada vez que eu digo: olha, verifica só que tens um e-mail na caixa do correio e tens de encontrar um horário. Ela faz-me uma cara muito feia. Ela não está a assistir agora, mas faz-me uma cara muito feia. E depois temos aqui a Carla, que esteve connosco há bocado, a agradecer por este comentário e pelo tema. O Ricardo Bragança também a dizer que foi uma palestra fantástica. A melhor forma de nos despedirmos seria: como é que quem quiser ter consultas, com a doutora Cassiana, quais são os contactos que pode contactar, digamos assim? Eu gostava muito de agradecer os comentários, e é bom ter estas conversas e podermos falar de coisas que nos estão a afetar agora. Agradeço também o Telmo, a sua generosidade de conversar comigo, de falar do livro também, e que foi escrito numa lógica de partilha, sem reter. Está aqui, é isto que eu faço em consultoria para quem quer viver bem o trabalho, está aqui posto neste livro, não é? Em termos de trabalho direto comigo, eu tenho uma página, tenho o meu nome, é fácil, foi mesmo por isso. Se escrever Cassiana Tavares no Google, vai aparecer a minha página e tenho o contacto. A outra forma é através da Tejo Saúde, como o Rio, tejosaúde.com, que é onde eu faço consulta. E portanto, através de uma ou de outra forma, poderão chegar até mim, e acima de tudo, eu espero que esta noite possa ter trazido ideias, não é? Que é, no fundo, isso, que não há fórmulas que sirvam a toda a gente, nós trazemos ideias e depois cada um pode agarrar aquilo que lhe serve. E eu espero que tenham ficado aqui algumas ideias importantes. E eu devo dizer-lhe que fiquei com vontade de ir à Vila de Reis. Porque já passei à volta, já passei férias em Castelo Branco mesmo, porque uma das tradições, um dos rituais da nossa família é todos os anos estar num sítio diferente de Portugal, para até esgotarmos. E é tão, parece tão pequeno o nosso país, não é? Mas se o quisermos conhecer bem, precisamos de muitos verões, e portanto temos feito isso. Também não é muito longe do mar, também não é muito longe da Lousã, não é? Mas ainda não fomos ao centro, e agora eu disse: não, agora vai ter que ser. Há duas terras, esta é uma delas, a outra não vou por causa das minhas, não tenho necessariamente vertigens diagnosticadas, mas curvas não é para mim, e o piódão eu também há anos que evito, porque tenho medo, acho que não consigo chegar até lá embaixo. Mas fiquei com muita vontade de ir conhecer a vossa terra. Só me resta agradecer mais uma vez, por esta oportunidade, por ter aceito o convite para estar aqui a falar sobre este tema tão importante nesta altura, e desejar-lhe, uma boa noite e que continue, com o seu excelente trabalho. Obrigada, e desejo-lhe muito sucesso e continuação para si também. Até breve. Obrigado.